What you say, man? I don't speak English, you little shit. I understand a primeira, ok? Ai, pô, caralho, meu. Vai me ajudar com o caralho, otário do caralho. Deixa de ser otário, meu! Ainda não percebeste que o gajo não te vai fazer nada se estiveres aí em cima parado. E te verem vir com a conha da tua mãe, caralho! Don't chamei de nomes, ok? Vai para o caralho, meu! Vai ter com ele, mata-lhe com a shotgun, meu! Vai na boa, confia! I have eight bullets! Vai para cima dele, caraças! Fala português, meu! I don't speak Portuguese very well, man. You don't speak Portuguese very well. You lying, bitch. Go get him! Don't you make names, okay? Hey, yo! Man, go get him! Man, 5 bullets kill him! Man, go get him! I chamei to help, okay, let's go, quando da tua mãe, vai para o caralho, meu, foda-se, é mesmo retardado, pá, foda-se. São otários estes gajos, mano, vocês comem merda às colheres e dizem que é no... You're very angry, man. Yeah, yes! I beat my record, yes! Oh, filha da maganda mãe, entra aí no grupo, pá, que eu te convidei. What's group, man? What's group? Pá, mas eu... Ai. Eu invito um convite para entrar no grupo, pá. Armored enemies inbound. What's group, man? Grupo o quê? Eu é que não faço grupo, eu tenho amigos assim, pá. I don't cozate with you, man. Incoming! Light infantry! Got him reload! Sai no grupo, pá! Merda! Fala português! I don't speak Portuguese very well, man! Também não falas muito bem inglês, claro. Só sabes dizer uma coisa. Take it easy, man. Take it easy.
caralho, eu estou a fazer é de português e tu estás a falar inglês. Coisa. É mesmo. Be cool, man. Be cool, be cool. Ai, be cool, yeah. What's group, man? What's group? What's group? On PS4, man. Good, good. Caralho, mas é português, meu. Deixa-me. I don't understand, man. I don't understand. Yes, you understand. I invite you on PS4. But I play with you. Don't you see, man? Oh, man. What you say, man? I don't speak English, you little shit. I understand a primeira, ok? Ai, pô, caralho, não vai me deixar com o caralho, otário do caralho. Hey, Zeca! I don't speak português, ain't it? What, man? How are you? What, man? Where are you, man? Where are you, man? I'm dying? I'm dead, va? I'm dead. Okay, okay, I'm waiting for you, okay? What? Oh, man, speak português, motherfucker. Pede a personagem, o caralho. Man, don't wait for me! Get killed! It's very strong, man. What is very strong, man? The bot is very strong, man. It's Juggernaut. Oh. Man, the Juggernaut die, man. Hey, foda-se com cada personagem. Oh, vai gozar com o caralho, filho da puta. What, Zeca? What? What you say? Vai gozar com o caralho. I'm waiting for you, ok, Zeca? Fala português, caralho. Deixa-te de trocar com a malta, otário do caralho. I don't speak português very well, ok? Falas. A little bit. A little bit do caralho. Ai, Jesus. Vai matá-los, caralho. Meu. Kill them, bitch. Não acredito que eu já andava a fazer isto. Ei, chegámos até aqui para esta merda, meu. Foda-se. I help you, man. I help you. Estás para quê? Estás para que nós demos risco a isso? Se vais ajudar, vai matá-los. If you want help, go kill them, man. What the fuck? I'm waiting for you, man. What? He's dead. Man, I'm dead. I know, because... mas I'm waiting for you, ok? Tu waiting for what, man? You need to kill them for... Foda-se. You need to kill them to respawn. Eu vou falar português em inglês. A little português, a little. I understand a little, ok? A little. A little, ai, foda-se, é a little bit, é. Olha, qual é a linguagem que eles falam, então? Little chicken. Little chicken. Vai matá-los, otário, deixa-te de atrofiar, ó. Tens um gajo à tua frente, vai para a puta da janela e mata o gajo, meu. Ó, estás a ver? O gajo chama português, meu. Foda-se, caralho. Não é aí. Não, na outra janela, outra. Otário. Esquerda. Não é. Other window, man. Ai, oh! E agora morri com uma nade de maneira tão boa. Man, go kill them! He's very strong, man. Boom, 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 very strong. Boom, boom, boom. Nem sabe falar, ele é tão bom em inglês que nem sabe dizer fire shots. Foda-se, é meu otário. Boom, boom, boom. Man, pull the LMG! Oh my fucking god! LMG is very weak, man! No, it's very strong too! No, very weak! This map, mas é... No, go very strong, window, motherfucker! Go to the other window, man! You looking at me! No, me, LMG, very weak! No, me, I'm strong, LMG weak, okay? You understand me? Ei, mas é mamaldos, meu, foda-se! What you say, man? Então vais ficar aí e ninguém vai, como é que se diz, caralho? Foda-se, ninguém vai... Stay. Vai conseguir dar revive à tua pala. What you say, man? Ninguém vai dar revive. I don't understand you. Speak slowly, yes, okay? Speak slowly. Portuguese slowly, okay? You understand. What? See, I understand, see. Está a ver, oh, foda-se.
Olha, se o gajo entende português. A little bit, a little bit. Qual é a língua dele? A little bit a cona da tua mãe. Olha, primeiro vai para a outra janela e mata o gajo com o LMG. Foda-se, meu. Assim ninguém vai dar revive, ninguém vai dar spawn. Man, go to the window. I spawn for you. I wait, you spawn, ok? Man, I don't. You have to kill them. Yeah, man, you have to kill them to respawn. Foda-se. The bot, the bot is very strong. Do you understand me? Man, I don't care. I don't care. It's about very strong. If you don't kill them, I don't respawn. If I die, the game is game over, okay? Yes, man. Morre, caralho. Morre, caralho. Não, não interessa, meu. Foda-se. Die, man. Die. Ele matou os outros todos. Tirou o fato do Juggernaut para quê? What? Die, man. Die. Ué, tu, caralho. Vai. Morre, caralho. Logo, filha da puta. Ele está à espera que nós vazemos o jogo. What do you say, man? Eu não vou vazar, mano. Não vou vazar. Também não. E há para já. Não dás time-out? Não sais? Assume é fim de semana. Podes ficar o tempo que tu quiseres, assim. What do you say, man? What do you say, man? Nada, não. It's not Juggernaut. Go kill them. Man, what? No, it's a Juggernaut. It's a very big Juggernaut. It's not. It's not. Yes, it's yes. Not a Juggernaut. No, no. Go one, I'm in front of you. And on the right is another. Yeah, no, pick the man. Window. Go to the pick window. The window. Yeah, yeah. Pick the window. I not pick the window. Just play it, caralho. Ele nem sabe o que é pick the window, vê lá. Fala tanto inglês que nem sabe. Que língua é que este gajo fala, então? What you say? Olha, what you say, não, olha. No teu perfil está a dizer que falas português. Então tu és português, não é um gajo. A little, português. A little, yes. A little, não é a little. Little chicken, não é a little chicken. Eu sou caralho. E esse japonês, né? Chinês, mano. O que é? É, o gajo é monhê, andas aí, filho. Então não te arrependes, ok? Vai vender telemóveis com o Babilónio. Que amador a vender telemóveis, ô filho da... What you say, man? Tá sempre a you are a retard, man. Oh, man. Don't angry with me, ok? What language you speak? I speak very much English. Very much yes, English? Very much English. Caraca, eu estou a pensar que o outro gajo que está connosco deve estar a pensar neste momento. O gajo diz que ele é retardado mesmo. Já falei com ele? É mesmo retardado, mano. Há com cada um. Ai, ai. Oh. It's not Juggernaut. It's Juggernaut. I see. No, man. Yes, Juggernaut. No. No, it's not a Juggernaut. Oh I close God. The door. Oh my fucking God. Close the door. Close the door, okay. A cuca da personagem, jump. Meu. Jump up. Oh, tu Juggernaut. Tu, caralho. Yeah, onde é que ele vai, meu? Damn, it's not a Juggernaut. We killed all Juggernauts. What the fuck? I'm your spawn. I'm waiting you, okay? I go to your spawn, okay? Ei, mano, eu não sei se este gajo está a gozar ou se ele está a falar a sério. Ele está a gozar, mano. Yo, man. Mate. Man, listen. You need to kill all the enemies to me and my friend respawn. I'm waiting for you, ok? Oh, my God. Tu estás a gozar, caralho. Tu parece que estás a falar do rádio, mano. Tá, eu tenho que estar a gozar. Como fui tão mal, mano. Come on, guys. Help me, guys. Yeah, estamos a gozar. Isso vai para aí outra vez. É que eu te vou ajudar, otário. Oh. Ei, vá lá que eu tenho que ir jantar fora, cara. What? Jantar? Dinner? Dinner? Yes? É jantar. Okay. Do you see Juggernaut? Do you see? No, man, it's not Juggernaut. Pick the window. Sabes o que é pick the window? Espreita a janela, otário. Foda-se. Tá, puta. Go to the window. I'm rushing. Oh, see? Not Juggernaut! Juggernaut! Do you see? It's a Juggernaut! Ah, my fucking God. Caramba! Ei, foda-se este... Isso, volta o Juggernaut! Ouch! É, Juggernaut, com uma famas. Já não havia dinheiro para mim ninguém, mano. I'm waiting in your spawn, ok? Tu vais ficar aí com o 70 gajo atrás dele, foda-me. Gotta reload!